Próxima. Thought. Thought. Faz aí comigo. TH, língua no meio do dente, soprinho, tal, coloca dedo na frente. Se tiver saindo esse som, tá certo. Thought. Posso ou não pronunciar o T do final, tá? Você que sabe. Se você quiser engolir mais ele, você pode engolir. Aí você pode colocar o seu information assim. Ou se você quiser falar o T, o que você não pode falar é thought. Aí tá errado, tá? Você pode falar o T, porém leve. Thought. Thought. Que é o passado, é pensamento ou passado do think, que é o pensar. Não tá, mas eu vou colocar como extra para vocês, ó. Todo mundo fala errado o think também. Think. Tá? Think of me. Think of me. Sempre lembro dessa música. Think. Ok? É TH, não é sink, nem é think e nem é tink. É think. Think. Ok?